Yo,
Mak ni apa? Wet ni ni moga. Wet ni mo. Amon etang pe wet. Amon etang bu pe wet. Wet. Ya pe ini no mau edara. Deep in the Amazon jungle is a place of wonder, a place of danger. You press the button, boom, suddenly you're in the Stone Age. You're really there. It's taken 7 months of negotiations to join this expedition. We're being taken by officers from Brazil's Department of Indian Affairs to one of the world's last and most isolated Stone Age tribes. We're in the far northwest of Brazil, near the border with Peru. We're heading to the home of the Suluaha. A 3-day boat ride will be followed by 2 weeks in quarantine to make sure we bring in no diseases. Then another 2 days by canoe. With us is author and adventurer Paul Raphael. These are some of the last survivors of a time way beyond historical memory, thousands of years ago. The waterways here are a labyrinth, and as the jungle closes in on us, we've left the steamer behind to go deep into the heart of one of the Amazon's forbidden zones. To protect the Amazon Indians, the government has closed off this region to the outside world. Only a few are ever allowed in. The final leg is a tough trek through the dense jungle. It's taken us nearly a month to get to this point. Then, our guide makes the sound of a jaguar. He's telling the Suruaha that outsiders are near. We're finally here. We're literally about to time travel back 10,000 years. That's you. Oh, yeah. Wow. But then the mood changes. There are threats of murder. Who wants to kill me? Because she's scared. Did you hear that? The girl wants to kill me because she's scared. Here, we're outside the protection of Brazilian law. We were in Suruaha land. Their laws applied. Had we been killed on that spot, the Brazilian government would not have punished those Indians. Then a brave girl offers her hand to Paul. Thank you. And the threat is gone.
What a trick. Simple items we've brought intrigue them. Books, boots, and modern technology. Over the next week, I learn how important physical appearance is to the Suruwaha. The body paint made of ground berries is one way of enhancing their beauty. Talvez essa seja a última vez que uma equipe de reportagem registre os corubos da mesma forma como viviam todos os índios do Brasil em 1500. Isso porque os homens da aldeia estão recebendo shorts e camisetas e as mulheres tecido para cobrir o corpo. É o início de um processo de transformação. Em verdade, o processo de transformação da vida deles já começou há mais tempo. No momento em que eles viram o primeiro facão, a primeira faca, e eles começaram então em atividades, né, de conquista desse material. E com certeza já viram roupas, já pegaram roupas outras nossas, mas agora, pela primeira vez, sistematicamente, nós vamos fornecer a eles essas roupas. Por quê? É, isso não seria, assim, para muitos, um processo também, o início de um processo de aculturação? É um processo, é todo um processo. O início, a aculturação não é só isso, é todo um processo que envolve coisas sutis ou agressivas. Porque após 8 anos, a gente vem informando a eles dos perigos de ter uma roupa, da criação de novas necessidades. E isso é difícil de fazer, porque nós temos uma língua diferente, nós temos uma comunicação difícil com eles. Então, é todo um processo muito de grande dificuldade e muito difícil. Depois de vestida, Maiá pede a atenção do marido, mas Xixu não quer vir. Xixu? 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 Tô zangando. O que que houve com essa pessoa, com a figura aí? É, mano. Xixu? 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 Não quer vir. Assim como os índios, Pozuelo pertence a uma espécie em extinção. A dos grandes sertanistas que desbravam a selva e se confundem com ela, movidos por uma paixão incondicional pelos índios. Demorou tempo, muito tempo, para a gente ficar amigo. Né? Eu vi, sim, porque eu peguei o compra do cat pequeno, eu peguei o menino. Sim, era 20 anos, tá ligado? Ai, eu vi até a minha pasta, minha piscina. Ai, não perdi. Ai, que foi? Esse nosso pai, ele me seguiu, ele se fez, ele que sabia nem. Nosso pai, o quê? Tu, você é. Ah, que eu sou o pai dele. Ah. Estou tão longe de ser um pai. Aos 64 anos, Pozuelo é um tipo nervoso. Mas entre os indígenas, vira o que costumamos chamar de um doce de pessoa. Ele fez escola com os irmãos Vilas Boas e organizou expedições que buscavam descobrir índios isolados nos 4 cantos da Amazônia brasileira. Um trabalho de 42 anos. Uma luta pelos direitos dos índios. Depois de muitos conflitos com os corubo, o primeiro contato foi inevitável. Fazem 8 anos. 8 anos passados, nós nos aproximamos e começamos a cantar. Eu me lembro da Maiá,
Maiara falava de longe, gritava de longe, e eu falava com a Maiara. A Maiara falava. E ninguém entendia ninguém. Hoje, passado 8 anos, continuamos sem nos entender até hoje. Por isso, nós utilizamos os matis que fazem a tradução. Porém, os matis não falam a nossa língua e não falam a língua dele. É uma língua próxima, mas não é a língua dele. Então, eu começo a dizer uma coisa quando vem a resposta daquilo que eu perguntei, vem totalmente diferente. Por quê? É difícil entender. É muito difícil entender. Xixu, sempre que encontra um indigenista, Armando Soares, fala como se estivesse brigando. Diz que é corugo, é guerreiro e que está com raiva. Tudo não passa de uma brincadeira, uma forma de contato entre pessoas que falam línguas totalmente diferentes. Segundo Possuelo, o contato com o branco trouxe doenças e muita guerra. Por isso, daqui para frente, a coordenação de índios isolados da FUNAI não quer mais fazer contato com os índios isolados, apenas localizar e proteger as aldeias. Mas a aproximação que já foi feita vai ser mantida. Nós não estamos preocupados muito aqui, nós, com a história, com os estudos, né, de classificação linguística ou a antropologia. Isso é um processo importante, vai ter o seu lugar. Mas este momento, agora, é um momento de consolidar um relacionamento e ver se eles param de atacar, como já pararam, e se a população regional para de atacá-los também. É um momento de paz e vamos ver se a gente usufrui isso da agora para frente. O nosso trabalho é um trabalho de preservação humana, de preservação de entendimentos, e é um trabalho que fala sobre os direitos humanos. É isso que nós fazemos aqui. Direitos que agora ganham novos defensores. São os alunos do Centro de Trabalho Indigenista que acompanham essa expedição. Eles participam de um treinamento para, quem sabe, em 2005, atuarem nas frentes de proteção da FUNAI. O estágio começou em Brasília, com testes psicológicos e de aptidão física. No Vale do Javari, eles estão vivendo, na prática, as situações que podem enfrentar no dia a dia. Noções de primeiros socorros, orientação na selva e uso de GPS. São os projetos aprovados com instituições de pesquisas e organizações não governamentais que ajudam os sertanistas na luta pela aproximação com os povos indígenas. Nós temos algumas parcerias, né, para tentar melhorar as nossas carências, as nossas deficiências. Então, o primeiro parceiro nosso é o CTI, é o Centro de Trabalho Indigenista, que é uma não governamental brasileira, né? Então, nós, o CTI e o departamento, buscamos apoio financeiro. Só que esse apoio não é depositado dentro do governo, esse apoio vai para o CTI. E esse apoio financeiro se transforma nessas torres, nesses barcos, no combustível, na funcionalidade das coisas. As coisas funcionam em boa parte porque nós temos esse tipo de apoio. A proteção aos grupos indígenas pode ser uma das formas de evitarmos a exploração dos recursos naturais pelos brancos e, assim, preservarmos a fauna e a flora da nossa floresta amazônica.